Nothing more for you. Sexta-feira, João, imagina, estou na Musiva, que hoje é dia deles, né? Marcos e Belucci. Olha, fiquei sabendo que dia de domingo tem um convite pra mim, bebê. João, eu vou passar um dia de domingo com Marcos e Belucci? Na onde? Convida que eu vou pra você. Ainda tem até de madrugada aqui na Musiva. Eu vou e você? Tá pra onde, bebê? Hoje, aqui na Musiva, ele, Marcos e Belucci, você vem curtir qual música deles? Eu gosto de todas, eu sou fã deles de antigamente, desde o começo, eles são maravilhosos. Marcos e Belucci, qual que é a música que não pode faltar hoje aqui na Musiva? Domingo de manhã! Domingo de manhã com quem? Com ninguém. Marcos e Belucci, qual que é a música que não pode faltar hoje no show? Ai! Anônimos. Romântico Anônimo. Oi? Romântico Anônimo. Última noite? Romântico Anônimo, a música. Essa vai pra quem que você oferece essa música? Pro boy. Olha! Ela ofereceu pra você uma música e tu não vai retribuir uma música pra ela? Com certeza! Dá um beijo nela agora, tá? Pra você, Marcos e Belucci, qual que é a música que vai ficar na sua história hoje? Domingo de manhã. Domingo de manhã com quem? Com ninguém, João de Oliveira. Hoje, Marcos e Belucci, domingo de manhã, você iria com quem pra praia? Depende. Os dois. Ai, os dois? Os dois. Qual que é a música que você quer ouvir deles hoje aqui na Musiva? Romântico Anônimo. Romântico Anônimo? Você tá anônima também? Tô. Ô, gente, pra você. Olha, Marcos e Belucci, uma música hoje. Qual que vocês gostariam de ouvir dele? 1% vagabundo. Qual? 1% vagabundo. Por que de vagabundo? Ah, esses que a gente gosta. Olha, então você gosta de... Ah, eu gosto do meu marido, que tá em casa. Então manda um abraço ao seu marido que tá em casa, cuidando das crianças. Amor, eu te amo! Obrigada pelo Vale Night! Marcos e Belucci, qual que é a música e quem que você gostaria de ouvir domingo de manhã? Eu não escutei, tô velho, tô surdo. Domingo de manhã, a música do Marcos Belucci, quem que você gostaria de estar do seu lado curtindo? É ela, com certeza, né? Olha, ele demorou a pensar no domingo de manhã. Não pensou nada, é que ele levanta cedo. Hoje? Ele vai levantar cedo domingo de manhã? Levanta. Dá um beijo, declaração de amor com ele. E olha que ela gosta. Marcos e Belucci hoje, qual que é a música que você está esperando? A música é do meu casamento. Você já casou, gente? Já. Quantos anos? 7 anos casado com esse aqui. Cadê o marido? O marido veio. O marido aqui. Olha, fiquei sabendo que o marido ia ficar em casa hoje cuidando das crianças. Três filhos. Mentira. Fiquei sabendo que o marido ia ficar em casa cuidando das crianças. Quase fiquei, né? Eu quase. Quase. Hoje você ia deixar no Vale Night. É, e quase ficou no Vale Night. Vale Pai. Quantos anos casado? Junto 15, de casar de igreja, padre, abençoou 7. Qual que é a música que você gostaria de ouvir hoje? Domingo de manhã. Olha, domingo de manhã com quem na praia? Hã? Domingo de manhã com quem numa praia? Com meu marido, quem, né? Quem é seu marido? Aqui, o Dignito. Oi, é esse? Ei! É esse! Olha! É esse aqui, ó! Olha, você é o marido dela, tá longe dela? Com certeza! Domingo de manhã! Aí! Olha! Aí, então, domingo de manhã ela quer levar você pra uma praia, aí como que faz? Vestido do quê? Gazela com dois L. Como é que é a pergunta? Domingo de manhã, ela vai levar você pra praia, como que faz? Não, comigo de manhã na praia, só comigo, não com você. Não, é você, a minha coisa é outra. Ah, é? Ai, vamos lá! Ai, vamos lá! Olha, um desse! Um desse!
Olha, olha, eu queria um desse lá de São Paulo. Tem um desse pra mim de São Paulo? É de São Paulo. Ai, será sou que... Rio, sou do Rio. É Rio ou São Paulo? É Rio ou São Paulo ele? São Paulo. Você é Cuiabana? Não, São Paulo também. O capital? A capital. Tá gostando aqui da música? Tô gostando. E o calor de Cuiabá? Tá muito bom, porque em São Paulo tá um frio. Olha, domingo de manhã, Marcos e Belu. Muito bom, muito bom. Curtir com quem no domingão? Oi? Domingo de manhã, curte com quem? Em casa. Sozinha? Sozinha. E o WhatsApp, com quem tá mandando o ator? Pra ninguém. Tá mandando... É story pro povo que não veio, pagou din-din. Tem que fazer, né, story, né? Tem que ficar na sociedade light. Quem não é visto não é lembrado, né? Manda um recado, programa Variedade. Programa Variedade. Show, ela engasgou. Ela tá engasgada. A Ruiva e a Morena, e aí? Ruiva e a Morena, hoje só Marcos e Belucci. Qual é a música que não pode faltar no show deles hoje? Eu era. Aí eu era com quem? É. Com aquela música. Eu era. Aí você se lembra que a gente se completa. E vai você. Marcos e Belucci, com quem você queria passar um final de semana num domingo com ele? Qual dos dois? Belucci. Você deixa o Marco comigo? Você deixa o Marcos comigo? Pode, bebê, a gente. Pode, programa Variedade. Programa Variedade, manda um recado. Programa Variedade. Beijo, programa Variedade. Show. Show Oliveira, eu achei elas direto dos Estados Unidos. As irmãs Wilson hoje aqui no Brasil. Direto do filme As Branquelas, brasileira. As Branquelas brasileiras. Sim. As irmãs Wilson vieram curtir hoje o show de Marcos e Belucci. Meu poodle. Olha, vem curtir hoje o show de Marcos e Belucci. Exato. Só que eu tô achando um pouquinho fraco, hein? Cadê o pessoal de Cuiabá? Qual é a música que você quer que eles cantem especialmente para as duas As Branquelas aqui no Brasil? Legal. Ritmo final? Uma apaixonada pra mim encontrar o meu amor aqui na Musiva hoje. Domingo de manhã. Domingo de manhã, boa. Essa música aí, ó. É aquela. Manda um recado, programa Variedade.